queridos amigos, irmãs, companheiros do Ideal Espírita, boa noite para todos. Que Jesus possa nos abençoar, que a espiritualidade amiga que tutela as atividades da Fraternidade de Estudos Espíritas Allan Kardec, que eles encontrem em nosso coração aquela terra para ser preparada e fertilizada com as bênçãos que a doutrina espírita tem nos oferecido. E também, através da presença dos amoráveis companheiros que nos acompanham diuturnamente, mas numa atividade como essa, de um encontro cristão, a gente, de alguma forma, acaba percebendo com mais nitidez esse apoio. É um grande treinamento que nós vamos exercitando para aprendermos a intercambiar com os benfeitores espirituais em todos os momentos da nossa caminhada evolutiva. Baixa só um pouquinho para mim, por gentileza. Nós iniciamos a nossa noite também abraçando os nossos amigos da rede Amigo Espírita, os nossos companheiros da sala Falando Espiritismo, os nossos irmãos que nos acompanham através do blog feac.com e também o chico-xavier.com, que semanalmente acompanham-nos no mesmo horário, né? Nessa transmissão que a gente faz online. E também os companheiros que acessam estas imagens, esse trabalho singelo que nós realizamos, que depois é gravado, depois ele é disponibilizado nos sites, tanto da FEAC, do Chico, também na rede Amigo Espírita. E a gente temos aí tido a oportunidade de cada vez mais ampliar essa rede de fraternidade, encontrando amigos nas mais diversas partes desse planeta abençoado que é o planeta Terra. Hoje, com muita alegria, diante da presença do nosso companheiro Gino, que está à frente das atividades da comunicação da FEAC, nós estamos hoje atingindo, viu, Glaucio, uma novidade para você, nós estamos atingindo um número de 1 milhão de acessos nas produções que estão sendo realizadas na FEAC. Eu posso dizer de um ano e meio, talvez 2 anos, né, gente, para cá, embora a nossa atividade já está há mais tempo, mas que nós pegamos firme para investir, para trabalhar, para gravar, para editar, enfim, tem mais ou menos 2 anos. Hoje, com um número que tem nos deixado muito feliz, mas nós temos hoje acessando a produção da FEAC em torno de 5 mil acessos por dia. Por dia. E que a cada mês nós vamos batendo recorde sobre recorde. E o nosso último número, que foi o mês de dezembro, nós atingimos um número de 70 mil acessos só no mês de dezembro. São 121, estou correto no número, Gino? 121 países que já acessaram, é isso mesmo? Estou correto? 118 países que têm acompanhado o nosso trabalho. Então, isso para nós é... Não é que o número, né, Glaucio? A gente não se preocupa com essa questão do número. Porque o nosso objetivo é a qualidade. O cristianismo é qualidade. É trabalho singelo como o nosso. Mas se a gente faz um trabalho singelo e a gente pode dividir, por que não? E imaginem
dividir isso com tanta gente, não é? Isso para nós realmente é um motivo de muita alegria. E nós estamos trazendo isso aqui, registrando, não é, para aqueles que nos acompanham, inclusive porque o nosso objetivo é que muitas pessoas, muitas casas espíritas possam fazer o que a gente faz. Porque o nosso trabalho é pequenininho, existem muitas que fazem um trabalho muito maior. Mas se todas toparem fazer um trabalho de formiguinha, que é o lema da nossa Federação Espírita Brasileira, o trabalho de formiguinha na divulgação da doutrina e no atendimento aos corações em sofrimento, essa formiguinha, esse número de formigas vão crescendo e a gente pode efetivamente contribuir de uma forma decisiva para que o planeta se qualifique, que o cristianismo seja instaurado nos domínios do coração de todos nós que somos uma família só. A família que é tutelada, coordenada, abençoada por Jesus, o Cristo de Deus, o governador espiritual desse planeta. E nós vamos iniciar a nossa noite também abraçando, hein, vovó? Ei, só tá boa? Boa? Graças a Deus. Nós estamos também abraçando ao nosso companheiro Fausto Meira, lá da cidade de Curitiba, que mandou um abraço para todos, dizendo que nos acompanha semanalmente. Ele e o grupo todo dele lá de Curitiba. Um grande abraço, Fausto. No mês de março nós vamos estar aí com vocês. Agora vamos ao mais importante. Nas sextas-feiras, nós estudamos o Livro dos Espíritos. Boa noite. Que é a obra básica da doutrina espírita. Livro esse que foi editado em Paris no dia 18 de abril de 1857. Ele é dividido em quatro partes. E nós estamos trabalhando na segunda parte, ou num segundo livro, né? Como a Dora colocou no quadro. Exatamente no capítulo 6º, a segunda parte do Livro dos Espíritos é intitulada Da Vida Espiritual, não é isso? Ou do Mundo dos Espíritos, melhor dizendo. O nosso capítulo 6º aqui, que é intitulado Da Vida Espiritual. Esse capítulo trata do primeiro tópico que nós estamos estudando, que são os espíritos errantes, mundos transitórios, percepções e sensações e sofrimento dos espíritos, o ensaio teórico sobre a sensação dos espíritos, escolha das provas, relações de além-túmulo, relações de simpatia, simpatia e de antipatia entre os espíritos, as metades eternas, alma gêmea, não é? Lembrança da existência corporal e o último tópico do capítulo é intitulado Comemoração dos mortos, comemoração do dia dos mortos, os funerais. Então temos muitos assuntos. Nós, na semana passada, começamos esse capítulo 6º, Espíritos Errantes, questão 223. E nós vamos relê-la para a gente adentrar na questão 224, que é o objeto do nosso trabalho hoje, embora na semana passada, estou vendo que a Efigênia que nos acompanha assim, com caderninho, as anotações, embora na semana passada a gente tenha falado da questão 224. Mas vamos lá, sem delongas. Pergunta Allan Kardec aos espíritos. A alma reencarna imediatamente após a separação do corpo? A alma volta para a vida terrena logo depois que essa alma desencarnou, que essa alma morreu. Morreu. Lembrei do Chico Anísio. A gente sabe que a alma não morre. O que morre é o corpo físico. Morte orgânica. Morreu o corpo, o espírito deslinda, emancipa, se desvincula
não é? E vai para o mundo espiritual continuar a vida dele, certinho? A pergunta é, para ficar clara, o espírito então, que desencarnou, ele volta para a reencarnação na mesma hora? Ele já vai ser encaminhado para um outro corpo? Ficou clara a pergunta? Se não ficou, a gente repete. Resposta dos espíritos para Allan Kardec e para nós que estamos ansiosos. Você está curiosa, não está? Vamos lá. Algumas vezes... Mas nós vamos... Eu também estou curioso. Vamos lá. Não é possível. É verdade. Isso, vovó. Isso mesmo. Vamos lá. Algumas vezes reencarna imediatamente. Algumas vezes. Mas, na maioria das vezes, só depois de intervalos mais ou menos longos. Nos mundos superiores, a reencarnação é quase sempre imediata, sendo aí menos grosseira a matéria corporal. O espírito encarnado goza de quase todas as suas faculdades de espírito. E seu estado normal é o dos vossos sonâmbulos lúcidos. Vamos tentar explicar de novo. Nós trabalhamos semana passada. A resposta vem dizer que algumas vezes o espírito é trazido imediatamente. Pode acontecer. Mas na maioria das vezes os intervalos são mais ou menos longos. O que é mais ou menos longo? Vai depender da necessidade do espírito. O longo aqui pode ser alguns anos, não é? Pode ser algumas décadas, pode ser até séculos, não é? O espírito pode permanecer no mundo espiritual 10 anos, 20 anos, 30 anos, 40 anos, 100 anos. Pode permanecer 200 anos, e aí vai. Eu não quero confundi-los. O que importa aqui para nós é que, na maioria das vezes, permanecer no mundo espiritual é importante. Muito importante. E é isso que nós vamos ver aqui agora. Tá certo? Bom, também vem falar essa questão que nos mundos superiores, a reencarnação é quase sempre imediata. Quer dizer, nos mundos mais evoluídos, o espírito não precisa de ficar muito no mundo espiritual. Ele já logo, já retorna. Por que ele não precisa? Porque a desenvoltura do espírito já o coloca num patamar de uma constante preparação para os desafios que a vida oferece. Porque muitas vezes, quando nós deixamos o corpo físico, no mundo material nosso, grosseiro, desses impactos, dessas dificuldades que todos nós estamos vivendo, desencarnar é libertar. Desencarnar é a alma ganhar qualidade, percepção ampliada, respirar outros ares. Entendeu? Quando o espírito cumpre o que a ele foi designado na Terra. Diferente dos espíritos que desencarnam numa situação difícil no campo moral. Os que cometem delitos graves, né? Os que promovem problemas para os outros e para si mesmos. Estes desencarnam e passam augúrias muito maiores do que as que vivemos aqui. Deu? Isso é para a gente pensar. E é até digno de nota falar isso, porque se a gente diz assim, para o espírito desencarnar, não é? Para ele é um processo de libertação,
amigo que está nos acompanhando à distância. Isso pode bater na cabeça de alguém que está passando por um problema sério. E o indivíduo, então, pode dizer assim, ah, então tá bom, então eu vou acabar com essa vida aqui para me ficar livre disso. E quem assim faz, assume problemas muito maiores. Porque ninguém tem o direito de tirar a própria vida. Ninguém tem o direito de tirar a vida do semelhante. Agora, tirar a própria vida é mais grave ainda. Quando Jesus coloca no Evangelho que todos os pecados são perdoados, menos o pecar contra o Espírito Santo, os religiosos pegaram esse texto e disseram durante muito tempo que a gente não poderia ir contra os movimentos da igreja, do Evangelho, da... Ele não estava falando disso. O Espírito Santo, ele se refere, é esse Cristo que está dentro de nós e que nós não podemos agredi-lo. Não é agredir Jesus, o Espírito governador do planeta, porque a gente não agride, porque a gente não tem nem essa autoridade. Os homens torturaram, levaram ele à desencarnação, mas não atingiram ele. Ele está muito acima da, até das dores físicas, ok? Condição, quem está no nível superior, o inferior não atinge, é da lei. Pode até parecer que atingiu, deu a pedrada. Que é a pedrada? Não foi o que Jesus disse na cruz? Pai, perdoai-os, porque eles não sabem o que fazem. Quem está acima? A criança que diz assim, bobona, ela vai te ferir? Você vai olhar para ela, oh, minha filha. Você dá até razão para ela. E fica tudo zero a zero. É, a gente dá uma risada. E se o seu filho que fala isso, você acha uma beleza. Agora o marido fala a mesma coisa. Desgraçado, eu não sou boba nada. Aí já sai logo com a espada na mão. Falou a mesma coisa. O marido ou a mulher, né? Já fica bem aqui com as duas turmas. O que eu estou querendo dizer? Só para a gente brincar um pouquinho. A criança a representar aquela condição de você estar numa posição superior, em nível de entendimento, ok? De maturidade, né? Não te atinge. Você acha até engraçado, não é? Agora, aquele que fala a mesma coisa, que supostamente está no mesmo nível, a gente fica todo afetado. Quer dizer, está no mesmo nível inferior. Captou, Tatiana? Agora, se está num campo de superioridade moral, o que é um xingamento? O que é uma acusação? O que é uma pedrada? Todos merecem oportunidade. Deus, o Espírito Superior pensa assim. Senhor, eu não sou digno da tua misericórdia. Então, aquele que erra comigo, eu tenho que expressar misericórdia também. Aí você passa ao largo. Por que eu falei isso, hein? Não sei, não. Veio por inspiração. Mas vamos lá. Então, nos mundos superiores, o espírito reencarna rápido, porque para nós o mundo espiritual é... Eu vou pegar um simbolismo aqui, muito, muito rasteiro, mas para dar uma ideia. A figura de imagem. É como se a gente estivesse num deserto causticante e encontrasse um oásis. É para respirar, descansar, para voltar na jornada. Deu aí, gente? Muito importante. Tanto que na vida terrena, a misericórdia da providência divina nos faculta, como espíritos, uma condição que é sublime e nós não podemos abrir mão dela. O momento em que o espírito emancipa do corpo. Faz um bem danado. Quando é que o espírito deixa o corpo? Enquanto encarnado. Ah, vovó, estou falando que a senhora está craque? Quando dorme. Quando dormimos, a nossa alma vai para onde? Para o plano espiritual.
O cérebro precisa de descansar, o corpo físico precisa de descansar, o espírito não precisa de descansar, entendeu? Só que ir para o mundo espiritual a gente ganha qualidade, é um passarinho que é solto da gaiola. É uma figura que André Luiz usa na sua obra. Porque estar na carne não é fácil. Não é fácil. Eu vou contar uma coisa assim só para a gente entender. Até o nosso raciocínio fica embotado. Vocês já observaram? Não sei se aconteceu com vocês. Comigo já aconteceu algumas vezes. Você está com aquele problema sério. Você não consegue resolver. E aí você, aqui em Minas, o pessoal que está nos assistindo de outros lugares, aqui em Minas a gente fala é assim. Aí você bate cabeça e não encontra a solução. Aí chega uma hora, eu estou cansado, vou dormir. Já aconteceu isso com você, Tatiana? Aí você dorme, igual anjinho. Aí você acorda lá pelas tantas da madrugada, tum, ó, a solução aqui. Já aconteceu com vocês? Já aconteceu com você, Paulinha? O que que aconteceu? Você foi para o plano espiritual, aí o místico vai falar assim, você foi para lá, aí os espíritos te falaram. Balela. Você vai para o plano espiritual, você ganha dimensão, o seu raciocínio acelera, a sua percepção amplia. Aí tu vai enxergar o que na Terra, com as nossas dificuldades, não consegue entender. Até por cansaço mental. Então não tem mística nisso. Agora, como nós não podemos abrir mão da providência divina e no amparo dos nossos benfeitores espirituais, em alguns momentos eles nos aconselham, sim. Nos aconselham no sentido moralizante. Por exemplo, há situações que você pode estar assim, prestes a fazer uma bobagem. Aí no mundo espiritual, aquele benfeitor que te acompanha, que você respeita, só de ficar perto, aquele papai, né? Aquele cabelo encaniçado, a mamãe, que a gente, só de ver a mamãe, a gente já, como é que fala aqui em Minas? Abaixa o tupete, né? Abaixa o facho. Mas abaixa o tupete também. Dá o facho, o tupete. Aí, diante do benfeitor, eles costumam só olhar pra gente assim, lá no mundo espiritual. Aí ele olha para você, na mesma hora a consciência, plim! Aí ele, meu filho, vai devagar. Reflita. Porque de repente pode não ser uma boa. Porque o benfeitor espiritual não fala assim para você, não faça. Ele não fala assim. Porque se ele fizer assim, ele está interferindo. Aí a gente costuma acordar de madrugada, com os olhos, Jesus, o travesseiro molhado, tanto chorar. E eu, que beleza, sonhei com papai, com vovô. Não sonhei com um ser angelical. Aí volta para o corpo um anjo. Fica 10 minutos anjinho, depois volta tudo de novo. Mas na hora de tomar a decisão, costuma a emoção voltar e a gente... A intuição fala, aí é a tua intuição, é você com você mesmo. Eu acho que eu vou contemporizar. Captado? Isso aí é uma outra faceta. Mas já que vocês, não é para não dizer que eu não falei das flores, tem uma terceira faceta. Tem. É aquela que quando a gente deixa o corpo físico, aí vai encontrar com aqueles amiguinhos nossos, aqueles da confusão. Senhora? Para não falar que não falei das flores? Não, senhora, vovó. Kardec toma um tempo danado da gente. Mas esse aí eu não tive tempo. Pronto. Aí a gente vai para o plano espiritual encontrar com a turma da bagunça. Aí é tapa para um lado, briga para o outro, né? Aí faz bobagem. Aí acorda cansado, né? Aí acorda dentro de processos que podem ser instaurados até como mecanismos obsessivos, ok? Caso Alberto, mas tudo isso para dizer que nos mundos superiores, então, os espíritos, já na dinâmica do próprio progresso, eles não têm tanta necessidade de permanecerem lá. Porque para nós, o mundo espiritual,
é o estar diante da consciência. O mundo espiritual está diante do que tu fez. Porque muitas vezes o que nós fazemos aqui na Terra, a gente vai no mecanismo da engrenagem da rotina, não é? Das energias que nós empreendemos, e nem sempre a gente se coloca naquela condição de refletir no que está fazendo. Aí costuma a vida passar, entendeu, José? Aí passa. Aí tem que desencarnar mesmo. É como se a gente tivesse que sair daquele contexto para chegar no momento, respirar fundo e olhar com outro olhar. É como se... Uma imagem que nos chega agora. Aqui na Terra é como se a gente estivesse aqui dentro dessa casa, convivendo com várias pessoas. Aí um está no quarto ali, outro na sala, outro ali do lado de fora. Aí enquanto a gente está aqui, a gente não sabe o que o outro está fazendo lá no quarto. O de lá não sabe o que a gente está fazendo aqui. E aí a gente vai, um varre aqui, o outro está assistindo televisão de lá. E a gente muitas vezes fica muito preocupado só com os nossos próprios interesses. Costuma a desencarnação funcionar para quê? Nos tirar de dentro da casa. Aí deixa todo mundo dentro da casa. Aí lá do mundo espiritual, você vai olhar para essa casa sem telhado. Aí você vai olhar, observar tudo que está acontecendo. Ou seja, com uma visão ampliada. Entendeu? Não é visão superior, não. Visão ampliada. Aí costuma você se deparar com determinadas verdades que machucam. Porque elas vão dizer o que quando aqui não prestamos atenção no que estava sendo dito. Não sei se deu lá. E vergasta. Papai morreu. É, mas quando ele estava aqui, ele não estava nem aí para a gente. E o papai está ali, em espírito. Entendeu? É, seu pai? Só exemplo ruim. E o pai está ali. Isso costuma acontecer muito em funeral, sabia? O corpo está ali e o povo descendo a lenha. Costuma o espírito estar registrando tudo. Não é sempre não, tá? Mas costuma a espiritualidade superior permitir para que ali já começar o calvário dele. Captou? Então, quando estiverdes num ambiente desse, a espiritualidade vem nos ensinar que ali é um momento de recolhimento, é um momento de prece, é um momento de respeito. Ali não é encontro social. Embora 90 e tantos por cento das pessoas aproveitam para tirar o atraso. Aí é a anedota, aí vai casquinhar em cima da... Captaram? E, inclusive, é um ambiente, até para mais um detalhe, é um ambiente de muito sofrimento. Porque ali costuma ter muitos espíritos que não sabem que desencarnaram e estão sofrendo amargamente. Ah, falar do mundo espiritual, o assunto vai abrindo. Dona Nilza, tudo bem com a senhora? Saudade da senhora? Fiquei sabendo. Ah, pois é, não, pois é, gente. Olha, aqui, porque eles falam aqui que espírito superior, né, nem precisa ficar no mundo espiritual há muito tempo, né? Nós tiramos uma férias tão longa, né, e define o tanto que nós somos atrasados. Porque espírito superior nem tira férias, né? Mas final do ano nós demos um break. Mas estamos de volta. Continuando. O que se torna a alma no intervalo das encarnações? Questão 224. O que se torna a alma no intervalo das suas encarnações? Resposta. Espírito errante, que aspira a novo destino, que espera. Essa resposta ela tem duas facetas. Primeiro, nos mostrar que entre um intervalo de uma encarnação para outra, o espírito vai para um plano que foi designado ou nominado como erraticidade. Não é?
Então Kardec define para nós que ele vai se tornar um espírito errante. Mas a palavra aqui, ela tem que ser entendida. Errante porque está no mundo espiritual, que é tido como um mundo de erraticidade. Não significa que ele está errando do lado de lá. Deu aí? Só para a gente entender. Nomenclatura. Não se preocupem tanto com isso. A segunda parte da resposta. Nesse lugar, ou seja, no mundo espiritual, qual a condição dele? Aspirar a novo destino. Porque a desencarnação é um fenômeno tão importante que mexe profundamente com a intimidade daquele que está vivendo o processo. Mexe, não tem jeito. Ele pode até não se dar conta que desencarnou. Ou seja, o espírito está aqui assistindo nossa reunião. Melhor não, né? Pode. Aí ele desencarna aqui. Podia ser 9 horas, depois de terminar a reunião, né? Agora vai dar um trabalho, eu tenho que parar. Não, mas tudo bem, vamos lá. Ele desencarna aqui. Pode a gente parar a reunião para cuidar da situação? E ele continuar aqui, Efigênio, sem saber que desencarna. Isso pode acontecer. Ok? E acontece mais do que a gente imagina. Por conta da ignorância que nós, humanidade, estamos vivendo. Pode acontecer. E vai demandar um tempo para ele ser, para ele entender que desencarnou. Pode ser um vilão do mundo espiritual que vai dizer, você morreu. Um espírito atrasado. Um espírito ignorante, que vai fazer isso para trazer dor para ele. Pode acontecer. Mas geralmente o que acontece é que o espírito vai entendendo à medida em que ele vai caminhando nessa nova realidade. Por exemplo, se ele permanece no ambiente, ou ele é levado para um plano e depois volta, ele vai tendo essas informações de uma forma gradativa. Ele vai subentendendo. E é muito difícil para o espírito. Porque na maioria das vezes ele vai tentar se comunicar. E ele não vai encontrar resposta. Isso é uma das coisas que mais machucam o espírito. Ele vai se aproximar, por exemplo, ele vai procurar, por uma questão até de afinidade, aquelas almas que têm ligação com ele. Uma filhinha, uma esposa, um pai, uma mãe, um amigo. E ele vai falar e não vai ser ouvido. Com o passar do tempo, muitas vezes os espíritos vão entendendo que eles não são registrados pelas percepções, mas os seus pensamentos são assimilados. E se eles vão aprendendo, não é porque leem um livro. Eles vão verificando isso de uma forma natural. Vocês assistiram o filme Nosso Lar? Vocês assistiram? A maioria aí assistiu? Assistiu, Dona Eustáquio? Filme Nosso Lar? Nós vamos providenciar. Vou mandar para a senhora. Eu vou contar um trecho do filme aqui, só para ficar tranquilo, que eu não vou falar o final, não. Mas um trechinho só, pode? Tem um momento que o André Luiz, quando volta para casa, vocês se recordam que ele dentro das emoções dele, né, porque ele voltou depois de 8 anos no calendário terreno, que ele não tinha dimensão que eram 8 anos. Ele foi identificar que tinha 8 anos, que ele tinha desencarnado, quando ele chegou na casa dele tinha uma folhinha, não sei se a gente podia procurar saber se era a folhinha de Mariana. Mas tinha uma folhinha lá. Ei, tinha uma folhinha lá. Aí ele olhou a data, o ano. Meu Deus, tem 8 anos. Porque a data que ele se foi estava registrada no psiquismo dele. André Luiz, que viveu, por exemplo, na cidade do Rio de Janeiro. Foi um médico, sanitarista, psiquiatra, professor. Não é? Nome dele, Faustino Esposel. Onde a gente conta essa história?
E ele volta, e na casa dele, ele tenta abraçar a esposa. Aí ele percebe que está numa outra dimensão. Isso em filmes vocês já viram, né? Essa parede aqui, ela não é impedimento para minha mão. Né? Porque eu estou vibrando em outra faixa. Isso aqui é empecilho para nós encarnados. Embora tenha espírito que respeita a parede. Porque ele é mais materializado que o reencarnado. Mas não vou entrar nisso. Voltando. Aí ele vai naquela desenvoltura até que a filhinha mais nova fala assim: mamãe, eu acordei hoje com uma saudade do papai. Ela registrou a presença dele. E isso despertou nela o sentimento da saudade. Deu? Aí a mãe fala: que bobagem, minha filha. Aí a irmã já redarga também: não, não tem isso. Bola, que, vida que segue. Mas aí a circunstância até impede que ela continue naquele diapasão. E o André Luiz percebeu naquele instante que a filha estava, mesmo que sem entender, captando a presença dele. Então, isso acontece de uma forma muito, muito interessante. Ou então, os espíritos vão identificando que o encarnado costuma registrar o que ele está pensando. Uns registram, outros não. Aí ele fala assim: uai, mas ela consegue, eu estou pensando aqui, isso está influenciando. Uai, se está influenciando, aqui influencia, aqui não, eu vou ficar perto dela. Aí se aproximam, muitas vezes quase que num grito de desespero: eu estou aqui, me ouve. Ou então, ela registra o meu pensamento, eu vou começar a agir de sorte que ela faça o que eu quero. Captar um assunto é muito interessante. Aí a gente vai começar a entender alguns aspectos. Primeiro, por que você registrou e ela não? Faculdade mediúnica que você possa ter e ela nem tanto. Porque todos somos médiuns. Cada um registra de uma forma. Mas uns entram numa relação mais fácil. Mas há também um processo chamado de sintonia. E afinidade. Afinidade de sentimentos, afinidade de pensamentos. É a rádio que você sintoniza. São ondas. Tá? Então, os espíritos do mundo espiritual, por ignorância, muitas vezes eles, nesse processo de erraticidade, eles não estão, de repente, se comprometidos em seguir um grupo de estudiosos, acompanhar um benfeitor. Igual o André Luiz, não é? Foi inclusive resgatado e levado para a cidade espiritual do nosso lar. Você sabe que nosso lar é uma cidade muito bem organizada. Milhões de espíritos vivem lá. Milhões. Casa Alberto? Milhões. Na década de 40, André Luiz registrou que a população de nosso lar, que é uma cidade espiritual que está na região da cidade do Rio de Janeiro, tinha uma população em torno de 3 milhões de espíritos. Eu posso até fazer uma pesquisa, mas na década de 40, eu não acredito que o Rio de Janeiro tinha muito mais do que 1,5 milhão de habitantes. Se tinha 3 do lado de lá, então você pode começar a fazer algumas contas. Porque o mundo espiritual é muito mais povoado do que o plano terreno. A conta é 3 por 1. Como é que é? Quer fazer uma conta pequenininha? Qual que é a população de Belo Horizonte? Essa cidade maravilhosa que a gente tem que cuidar, não é? Do trânsito que flui, da organização. Olha, você vê véspera de feriado, assim, não é? Você não vê quase ninguém. Tudo organizado nas vias, né? Ninguém está com pressa. As rodovias sem acidentes. Isso é mais Belo Horizonte. Qual que é a população de Belo Horizonte? O quê? Belo Horizonte? Tá mais, senhor? Uns 2 milhões, já caminhando para 3, não? A população de Minas é 12. Tá bom, não tem problema. Que seja 1, 2 ou 3. Mas se for 2,
População no mundo espiritual, você pode contar aí na casa de 6. Ok? Qual que é a população do planeta? A cultura. 7 bilhões. Multiplica por 3. É a população do mundo espiritual. Aí tem gente que fala assim, ah, para mim não existe espírito. Está todo mundo aqui. Vai pensando assim. Se nós formos trabalhar com o número de 21 ou 28 bilhões de espíritos, imagine isso no mundo espiritual, como é que funciona? Existe a organização, existem os planos superiores, mas dado a nossa condição inferior quanto planeta, nós podemos arriscar em dizer que a maior parte dessa turma está em regiões de muita dificuldade. Captou, filho? Como dificuldade estamos nós aqui. Chico Xavier, na década de 50, chegou a afirmar para alguns amigos que chegaria um tempo que as portas do umbral estariam abertas, porque a espiritualidade iria investir de sorte que todos aqueles espíritos que estavam em situações vexatórias, criminosas, viciosas, nas delinquências do mundo espiritual, aprisionados, eles teriam que voltar para se redimirem. Na década de 50, Chico dizia assim, chegará um tempo que os homens terão medo de sair na porta de casa. Será que tem alguma coisa a ver com o que está acontecendo com a gente hoje? Entenderam? Até estou trazendo essa informação porque eu acho que é muito pertinente, né, Glaucio? Culturalmente falando, doutrinariamente falando, é importante que a gente entenda o porquê tanta confusão. Porque é o momento desses espíritos nós nos organizarmos. Nós aprendermos o que é disciplina, nós procurar qualificar a nossa vida, procurarmos os valores espirituais, parar para refletir que existe vida após a vida. E o que nós estamos fazendo hoje para nos preparar para esta outra vida? Porque não basta ter informação, nós espíritas. Ah, eu acredito na reencarnação, eu acredito nos espíritos, não é? E fica tudo na flauta, hein, Sony? Ah, eu acredito. Aí no aniversário da mamãe, ah, eu lembrei tanto da mamãe, eu sou espírita, o que que mamãe deve estar fazendo? E de repente a mãe está dentro até hoje de um processo de ajuda à própria família, quando possuem essa condição, que não são todos, e está lá a mãe pelejando com a filha o ano todo, mas ela só lembra da mãe no dia do aniversário. Porque fala do dia do aniversário, ela está fechada dentro do próprio mundinho das vaidades, das transitoriedades do caminho. O que adianta acreditar na mamãe que não morreu? Deu? Nós temos que procurar a essência do que a mamãe nos ensinou. Entendeu, dona Eustáquia? Tem coerência com o que a gente está falando? Porque senão fica um assunto sem fundamento. Ah, é a mesma coisa do católico que acredita no céu ou no purgatório. Ou no protestante que acredita no dia do juízo final, que tem um monte de gente adormecida, já sofrendo, e vai vir o Senhor e dizer, ó, realmente seu sofrimento é porque não tem jeito mesmo, e acabou, e Zé Fini. Com todo respeito. Mas é uma doutrina que não cabe dentro de um projeto chamado amor e misericórdia que Jesus veio trazer para nós. Ela é ilógica. E diga-se de passagem, uma doutrina dessa não me atende. Por que que não me atende? Porque Deus, o Deus que não é bondade, o Deus que não é um amor, ele para mim não é Deus. Não tem lógica, não tem sentido uma religião que pune e que não te dá oportunidade. E até não vou dizer mais, não é uma religião, porque senão a gente
vamos segmentar o processo. A vida não justifica-se dentro de um plano chamado justiça humana. É justiça divina. Justiça divina é ajuste, é trabalho, é progresso, é oportunidade para que todos tenhamos um dia paz dentro dos princípios da legalidade, do amor, da beneficência, do perdão. Não é isso, meu amigo? O que você está pensando aí? Quer falar? Hoje eu estou meio empolgado. Me empresta o microfone aqui. Dona Nilza, fala aqui para todo mundo ouvir. Por favor. Então quer dizer que 99,9% está nessa expectativa aí que estão à espera da morte. Dona Nilza. Dona Nilza, nós podemos fazer uma solicitação para o nosso benfeitor Clarencio, né? Marcar uma audiência com ele, não é? A gente pode até pedir o Chico já está no mundo espiritual, de repente o Chico até intermedia, manda um e-mail, um fax, Clarencio, nós precisamos dessa informação com precisão. Nós não podemos, tirando a brincadeira, nós não podemos olvidar que há um processo de saneamento itinerante, permanente no nosso orbe. Nós não podemos vislumbrar o caos. Nós temos que entender a luz. Porque o nosso planeta é uma escola. E ele não é o único no universo. Existe um intercâmbio entre os mundos. Então existem espíritos numa condição em que optaram em não querer o progresso, preferem o desamor, e isso é deliberado. E quando o espírito toma essa decisão, ele vai tendo oportunidades. Mesmo assim, seja através de reencarnações expiatórias, de profundo sofrimento. Né? Não pensem em vocês que existem regiões insalubres no planeta, que é considerada onde tem uma vida subhumana, cenas que nos visitam, que nos deixam horrorizados, que ali está acontecendo sem a presença de Deus naquele processo. O indivíduo que reencarna para passar por uma vida, uma encarnação nessa condição, ele está tendo uma oportunidade que pode ser considerada como transcendente. Porque muitas vezes há agressão da natureza para com a natureza, porque Deus conversa conosco pelas próprias leis da natureza. Deus fala conosco pelo homem. Então um espírito que está vivendo uma idiotia, que está reencarnado com um corpo, um fruto teratológico, são seres que receberam braços abençoados, carinho de almas benditas, vinculadas a estes, para tentar, num colo de mãe, trazer cantigas de ninar para sensibilizar almas que são endurecidas. Alguns desses estão caminhando na sociedade e não são identificados. Estão nas nossas famílias. Espíritos renitentes. Espíritos que se apresentam ajustados no contexto social, mas que no fundo cavalgam numa revolta solene, num materialismo crasso, numa indiferença absurda.
Os hospitais psiquiátricos estão abraçando muitos desses irmãos, que para nós não se identifica o passaporte que o indivíduo desse traz. Não estou dizendo que todos que estão lá estão nesse patamar, entendeu? Mas a vida, no nosso convívio, nós temos muitos corações que precisam de muito amor. Mas o espírito pode chegar numa condição, dona Neuza, que a espiritualidade chega a entender que é melhor retirá-lo do contexto. Retirá-lo do planeta. Vamos viver em outros mundos, aonde você não vai sofrer. O espírito vai ter que reaprender através do próprio primitivismo que já não faz parte da vida dele. Não através, muitas vezes, do preconceito da sociedade. Mas vão viver lá na caverna, vão ter que descobrir o fogo, vão ter que viver nas intempéries da natureza, porque ali no meio de outros que estão ainda não conseguindo nem articular a palavra, eles passarão a ser líderes, eles passarão a ser os promotores do desenvolvimento, do progresso para estes espíritos que são mais infantis. Captou, minha filha? Aqui, eles estão desajustados. Aqui, eles se sentem como que, vamos dizer assim, um alienígena dentro de um processo de progresso. E querem, alguns destes, impedir o progresso. No mundo primitivo, eles que já conhecem um pouco do progresso, eles vão sentir saudade do progresso e vão fazer de tudo para promover o progresso ali, naquela tábua primitiva. E serão deuses. Não sei se vocês pegaram bem. Serão deuses. Até que vão se ajustando, vão se sensibilizando e podem ser trazidos de novo para um contexto de relação que eles deixaram por opção pessoal. Porque o que atrai esses espíritos de volta para o núcleo é o magnetismo do sentimento. As vinculações espirituais. Não sei se deu lá. Está claro, Glaucio? Não é fácil o assunto, não. E por um outro lado, no nosso orbe está trazendo, a espiritualidade está trazendo espíritos geniais, inteligentíssimos, trazendo espíritos que de repente não estavam num contexto aqui de 100, 200 anos atrás. Espíritos que vêm de outras esferas onde a harmonia é soberana, a música é mais elevada, né? A arte, a poesia, a beleza espiritual, o divino, para esses mundos é comum, todos estão na mesma faixa. Aí eles vêm aqui, enquanto a gente está escutando essa barulhada que chamam de música, aí de vez em quando chega um convite, né? Um primo, você sabe que o fulano de tal, filho de, né, de Beltrano de tal, virou, é música, espetáculo. Está tocando umas músicas aí muito diferentes. Aí ele está lá, sem muita evidência, contribuindo, sensibilizando, trabalhando ali como uma formiguinha ali. O mundo vai melhorar assim. Não é um espetáculo. Porque o espetáculo que vende na Terra é o da força. É isso que dá ibope. Força. Mas isso vai perdendo fôlego. Vai perdendo. Gradativamente. E isso não vai acontecer em 100, 200, 300 anos. É daqui a muito tempo. Né, vovó? Por isso, meus amigos, o aspirar um novo destino é uma oportunidade que nós vamos tendo no mundo espiritual. Porque quando nós chegamos no mundo espiritual amargando arrependimento, geralmente tem aquela vovozinha que vai nos abraçar, não é? Oh, meu filho, paciência, calma.
né? Aqueles amigos que a gente muitas vezes nem identifica no primeiro momento. Aquela vovó que cuidou da gente quando éramos pequenos, mas ela desencarnou, nem lembro dela direito, é ela que vai estar lá para dizer, seja bem-vindo. Né? Para que a gente possa respirar um outro momento e se candidatar a uma nova projeção de vida. É isso mesmo, dona Neuza? Está correto? Alguém quer falar? Glaucio? Não? Pois é. Nós separamos para vocês um texto que remete à experiência de um espírito que viveu muitas algúrias aqui na Terra. E ao desencarnar, ela passou antes disso, ela viveu 50 anos aqui na Terra, surda, muda, paralítica. Vivia nas adjacências da cidade de Pedro Leopoldo. Chamava Maria da Conceição. Maria da Conceição vivia com a sua avó, no Tugúrio, lá no meio do mato. E Chico Xavier, junto com amigos, passou a ajudá-los através da oração, das visitas fraternas, lá no Tugúrio, né? Durante quase uma existência toda. Foram mais de 30 anos, Chico visitando essas duas companheiras. Até que ela veio a desencarnar no ano de 1954. No ano de 1955, um ano depois, Maria da Conceição se manifestou, Gino, lá no grupo Meimei, de Pedro Leopoldo. Na reunião, coordenada pelo nosso querido Arnaldo Rocha, através da mediunidade psicofônica de Chico. Então nós vamos ler o depoimento de Maria da Conceição para que a gente possa trazer na prática um pouco do que a gente está falando sobre o que acontece com o espírito ao deixar o corpo físico e se deparar com a verdade no mundo espiritual. Palavras de Arnaldo Rocha, no livro Vozes do Grande Além. Arnaldo vai apresentar essa história. Aqueles que se entregam às lides espiritistas encontram comumente surpresas consoladoras e emocionantes. Visitáramos várias vezes Maria da Conceição. Pobre moça que renascera paralítica, muda e surda, vivendo por mais de meio século num catre de sofrimento, sob os cuidados de abnegada avó. Nunca lhe esqueceremos os olhos tristes, continua Arnaldo Rocha, repletos de resignação e humildade, e que a morte cerrou em janeiro de 1954, como quem liberta dos grilhões da sombra, infortunada criatura, desde muito sentenciada a terríveis padecimentos. Pois foi Maria da Conceição a nossa visitante no encerramento das tarefas da noite de 30 de junho de 1955. Amparada por benfeitores da espiritualidade, falou-nos em lágrimas de sua difícil experiência. Imagina a cena, ela através da psicofonia de Chico. Maria da Conceição fala para nós. Filhos de Deus, que a paz do Senhor seja a nossa luz. Enquanto permanecemos no corpo de carne, não conseguimos
Por mais clara se nos faça a compreensão da justiça, aprender-lhe a grandeza em toda a extensão. Admitimos a existência do inferno que pune os transgressores e acreditamos no braço vingador daqueles que se entregam ao papel de carrasco de quantos se renderam ao sorvedouro do crime. Raras vezes, porém, refletimos nos tormentos que a consciência culpada impõe a si próprio, além túmulo. Fascinados pelo mundo exterior, dormitamos ao aconchego da ilusão e não nos recordamos de que um dia virá o despertar no mundo de nós mesmos. A morte arranca-nos o véu em que nos ocultamos. E ai de nós, quando não temos por moldura espiritual, senão remorso e arrependimento, vileza e degradação. Achamo-nos em plena nudez diante do alto julgamento e somente assinalamos os quadros e gritos acusadores que nascem na própria alma, exprimindo maldição. O discurso é forte, é emoção, mas é para a gente pensar. Nossos olhos nada mais veem senão o painel das lembranças amargas. Os ouvidos não escutam outras palavras que não as do libelo por nós e contra nós. E por mais vagueemos com a ligeireza do pensamento, através de milhares de quilômetros no espaço, encontramos simplesmente a nós mesmos. Não adianta fugir. Anda, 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 como o andarilho que nós nos referimos antes de começar a reunião, Gino. Anda, anda, anda. E só encontra a si mesmo. Nós já conversamos, nós já tivemos a oportunidade de atender muitos andarilhos. O discurso é este aqui. Porque eles estão, muitas vezes, à procura do que não sabem. Ou fugindo da própria realidade. E a cada momento do andar, a verdade sempre volta. Os dias passam por nós como as vagas do mar, lambendo o rochedo na solidão, que lhe é própria, até que os raios da compaixão divina nos dissipem as sombras, ensejando-nos a prece como caridosa luz que nos clareia a furna da inconsequência. O papel da prece. A prece que vem clarear. Aqui a gente não vê a resposta da prece, né? Que a gente quer a resposta da prece na objetividade da matéria, na bolsa cheia, na dor que vai embora, na conquista da posse. Nem sempre a prece vai responder dessa forma, porque não faz parte do planejamento.
Certa feita, o indivíduo me disse: puxa vida, mas o dinheiro não entra na minha bolsa. E olha que eu tenho rezado. Não tem uma prece mais forte? Pensei comigo: quanto mais você rezar, mais o dinheiro vai fugir de você. Eu não podia falar isso para ele, senão ele parar de rezar. Mas é tudo que ele não pode ter na mão, é o dinheiro. Porque é o dinheiro que vai fazer ele esquecer a reza. Deu lá? A sabedoria da vida é magnânima. Mas no mundo espiritual a prece é luz. É bálsamo. Quantos voltam para nos dizer isso? Obrigado pelaquela sua oração. Os dias então que a bondade do Senhor interfere na justiça, permitindo ao criminoso traçar mentalmente a correção que lhe é necessária. E o delinquente sempre escolhe a posição das vítimas que lhe sucumbiram as mãos, bendizendo a reencarnação expiatória que lhe faculta o reexame nos caminhos percorridos. Continua Maria da Conceição. Eu fui trazida aqui por nossos benfeitores. Falo-vos de minha experiência. Sou a vossa irmã Conceição, que volta a fim de comentar convosco o impositivo da consciência tranquila perante a lei. Administrais o esclarecimento justo às almas desgarradas do trilho reto, e determinam nossos instrutores que vos diga a todos, encarnados e desencarnados. Ela estava falando através do Chico, para os encarnados. Mas ela estava sendo ouvida pelos desencarnados. O depoimento dela era para os dois planos. Daquele esclarecimento vivo que nos é imposto pelas duras provas da vida, quando não assimilamos o valor da palavra enquanto é tempo. O valor da palavra enquanto é tempo. Aproveite o tempo. Porque diz Emmanuel, a única coisa que nós não conseguimos parar é o tempo. Aproveite, com os olhos para o alto, porque muitos querem aproveitar com os olhos para a terra. Paralítica, continua Maria Conceição, surda, muda e quase cega. Vocês já viram o Divaldo Pereira Franco contar essa história? O Arnaldo levou o Divaldo para conhecer a Maria da Conceição. O Divaldo narra que quando entrou naquela tapera, ele se sentiu numa condição de nunca ter visto uma vida quase que abjeta. E ele conta que foi uma das experiências que marcou profundamente a reencarnação dele, verificando como que Deus é bondoso e como nós não valorizamos o que temos. Na realidade, eu não era surda para as vozes que me acusavam. Ela era surda para o mundo. Mas ela está dizendo que ela não era surda para as vozes que falavam na intimidade dela. Vocês já conversaram com alguém que está debaixo do guante de uma pressão espiritual? Escuta vozes, gritos, cobranças. E não, são vozes, não é voz, são vozes que me acusam
ou que me acusavam, na profundez de minhas dores da consciência. Não era paralítica para o pensamento que se movimentava. Eu era paralítica, mas para o meu pensamento eu não era. Meu pensamento se movimentava à distância da minha cabeça, flagelada. Eu não era muda para as considerações que me saltavam do cérebro e nem cega para os quadros terrificantes do plano imaginativo. Dama vaidosa e influente na corte de Felipe II. Aqui ela vai contar, então, o motivo de todo aquele sofrimento. Felipe II foi o maior rei da Europa da Idade Moderna, pós-Inquisição. Ele foi soberano no movimento em que a Espanha dominou quase o mundo inteiro. O Sacro Império Romano Germânico Hispânico. Filho de Carlos V. Carlos V, que foi filho da rainha Joana de Castela, Chico Xavier. Felipe II foi um grande expoente do movimento espírita brasileiro. Nosso querido Honório Onofre de Abreu. Nessa época ela era da corte. A Espanha inquisitorial. Aí ela vai dizer que ela reapareceu neste século, século XX. Pedro Leopoldo. De corpo desfigurado, a mergulhar nos próprios detritos. Corpo que era simplesmente a imagem torturada de minha alma, açoitada de angústia e emparedada nos ossos doentes, para redimir o passado delituoso. O passado é a nossa cota. Ele é só nosso. Ninguém acessa. Mas há de chegar um tempo que nós vamos ter que estar diante dele. Por isso que muitas vezes a nossa vida é dura. Mas devemos olhar para o alto e agradecer a Deus. Porque a prova de hoje, quanto mais amor tivermos, menos tempo ela tem significado de existir. Mas com indiferença, com indolência, com rebeldia, mais tempo ela há de permanecer, para que a gente aprenda a lição dela. Durante mais de 50 anos, sucessivos, por felicidade minha, aqui é a frase. Aqui é a frase, Efigênia. Mais de 50 anos sucessivos. Por felicidade minha, experimentei fome, frio, enfermidade, desprezo dos meus semelhantes. Em toda a existência, como bênção de calor, na carne devastada de sofrimento. Não recebi, senão a das lágrimas que me escorriam dos olhos. Mas a doutrinação regeneradora, que não recolhi da palavra de quantos me ampararam noutro tempo, com amoroso aviso, fui constrangida a assimilá-la sob o rude tacão de atrozes padecimentos. Tenho eu para mim, que ela está falando, que a palavra de doutrinação, a palavra de consolo, de esclarecimento que foi levada para ela,
quanto encarnada, e que ela não aceitou, eu tenho para mim que essa palavra de consolo era levada por Francisco Cândido Xavier, que a conheceu Chico quando tinha 18 anos de idade. Portanto, Chico a conheceu possivelmente no ano de 1927, 1928. Ela tendo desencarnado em janeiro de 1954, Chico a visitou por 36 anos. Quanto está certo? 28 para 54. 36, não é isso? 26? 36. Captaram? O Chico ia levar para ela. Calma, minha filha. Jesus está conosco. Tenha paciência. Mas nas adversidades ela não estava se colocando naquela condição realmente de ouvir. Isso mexe com a gente, sabe por quê? Cláudio, não sei se você vai nos dar razão. Ela foi viver nessa condição? O termo que ela usou foi dama vaidosa. A vaidade é uma peçonha. A vaidade nos envolve, nos encastela, nos aprisiona. E muitas vezes nós perpassamos a vida indiferente ao que está de lado, porque pensamos só na tola vaidade. E a vaidade muitas vezes nos faz ter comportamentos que nos comprometem perante o semelhante e perante a nós mesmos. Felipe II reencarnou em 1530 e poucos, e veio a desencarnar em 1579. Isso mesmo. Então ela viveu aqui no século XVI. E ela amargou no mundo espiritual do final do século XVI até o século XX. Portanto, 3 séculos e pouco. Quase 4 séculos, no mundo espiritual, uma situação de muita diversidade. A espiritualidade auxiliando-a trouxe para a reencarnação numa vida do submundo na Terra. E ela foi tratada, cuidada por uma avó, possivelmente a mãe, diante de um ser teratológico, pode ter entregado para a avó e caiu no mundo. Como pode também a mãe ter desencarnado em tenra idade e a avó cuidou da Maria Conceição? O nosso querido Naldinho não está conosco para me fazer essa pergunta. Perdi a oportunidade, mas só agora me veio a curiosidade. Naldinho, depois você nos conta. Mas então, define para nós que um ser espiritual de alta envergadura, a avó, veio no mundo para receber esse coração indiferente, indolente, ainda com os resquícios de um orgulho que o levou na capitania da vaidade. A definir que a providência divina sempre está nos amparando. Sempre. Ninguém está só. Ninguém está desamparado. Todos nós temos as nossas possibilidades. Todos nós estamos sendo ajudados absurdamente. Olha a família que nós temos. Olha o conforto material que Deus colocou para a gente ter uma vida que nos dê condição de trabalhar. Olha os nossos pais. Olha os nossos filhos. Tem problema? É para ter problema. Por quê? É o processo da evolução. E se tem problema, é porque tem solução. Mas a vida nos oferecendo tantas coisas, inclusive agora, quanto está nos oferecendo como doutrina espírita, informação sobre de onde veio, o que estás fazendo e para onde podes ir. Nós estamos tendo muita coisa.
Nós valorizamos isso? É uma pergunta que eu faço. Ela falou de doutrinação. O Chico ia conversar com ela. Olha o merecimento em tese dela. Porque os espíritos bondosos, eles vão atuar nas regiões mais insalubres. E a gente quer o oásis. A gente quer a festa. A gente quer a facilidade. Se não fosse assim, essa casa estava regurgitando de gente hoje. Parabéns para vocês que vieram. Parabéns. Parabéns para vocês que durante esses dias que nos aguardam, terão um momento de fazer uma prece. Até por aqueles que estão nos festejos. Porque quem está no festejo, precisa do festejo. Mas esses que precisam do festejo, também precisam do amparo. Precisam do carinho. Precisam do respeito, precisam da compreensão e precisam do perdão. Porque se nós não estamos tanto ainda no festejo, porque quem aqui não gosta do festejo? Mas se nós estamos começando a refletir que não é só festejo, nós somos amparados para chegar nessa condição, vovó. Porque se não fosse assim, a gente não tinha chegado nessa condição de estar nessa noite refletindo sobre o mundo espiritual. Então os espíritos cuidaram da gente, independente das nossas mazelas, das nossas dificuldades. Como continuam a cuidar? Por que nós não queremos ou não podemos cuidar? A gente só quer exigir. A gente só quer bater. Se não for do meu jeito, não funciona. Será que nós vamos ter que desencarnar como Maria da Conceição e falar assim, eu fui doutrinado, eu fui orientado, eu não quis ouvir, e agora eu estou aqui numa reunião mediúnica. A reunião mediúnica é um pronto-socorro. Quem não conhece, saibam disso. Nós nos reunimos aqui na FIAC uma vez por semana para cuidar de nós mesmos, que somos doentes ainda, mas um pouco menos doentes do que aqueles que são trazidos aqui, que precisam de um remedinho chamado paciência. Porque é uma das poucas coisas que a gente pode oferecer. Paciência, de ouvi-los. Como a Maria Conceição estava sendo ouvida aqui, por aquele grupo bendito, constituído por Arnaldo Rocha, Chico Xavier, por tantos corações que se reuniam ali, durante 2 anos, para inclusive constituir esses 2 livros, Instruções Psicofônicas e Vozes do Grande Além. Quando a lição do Senhor, conclui a nossa irmã, é recusada por nossos ouvidos, ressurge invariavelmente em nós mesmos, na forma de provação necessária ao reajuste de nossos destinos. Dirigindo-me assim a vós outros, que me conhecestes o leito atormentado no mundo, e a vós que me escutais sem a vestimenta física, rogo, peço, suplico, devoção e respeito para com o socorro moral de Jesus, através daqueles que lhe distribuem os dons de conhecimento e consolação. Quem alcança a verdade, sabe o que deve fazer. Que frase! Que frase! Quem alcança a verdade, meu filho, sabe o que deve fazer. Jesus disse, capítulo 8 do Evangelho de João, no versículo 32, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Submetamo-nos ao amor de Deus enquanto há tempo de partilhar o tempo daqueles que mais amamos, a fim de que a dor não nos submeta, implacável, obrigando-nos a partilhar o tempo da dificuldade
e da solidão. Compartilhem. Compartilhemos o tempo daqueles que mais amamos. Viva como se não houvesse amanhã. O meu filho me abordou na porta da casa para dizer assim: papai, hoje na minha escola, um amigo meu, o pai buscou para que eles fizessem uma viagem, agora no feriado, aonde para o mundo a carne nada vale, mas para outros um momento de entretenimento familiar, de reflexão, de descanso. Aí eles foram para casa para se preparar para a viagem. E o pai dele, meu pai, teve um infarto e morreu tomando banho. Ele olhou para mim: só acha que o pai dele pode vir a se comunicar na FIAC? Só acha que eu posso pôr o nome dele no livro? Eu vi que no fundo, ele não estava se referindo a esse senhor. Mas ele estava valorizando o que o pai dele faz. E dizendo para mim que ele não gostaria de perder o pai. Entendamos os recados da vida. E aprendamos com eles enquanto é tempo. Para que, como a nossa irmã disse, a dificuldade e a solidão não batam à nossa porta. Porque um dia os filhos vão embora. Como os pais também vão. Como o esposo, a esposa, a vovó, os amigos. Vocês, nós vamos embora. Nós vamos seguir a grande jornada. Então agora, é o tempo. O presente é dádiva de Deus. Essa, conclui Maria Conceição, tem sido para mim a mais severa advertência da vida. Com um amparo divino, entretanto, sinto que o meu novo dia nasceu. Aprendamos, pois, a ouvir e a refletir, sem jamais esquecer que o amor reina soberano em todos os círculos do universo, recordando, porém, que a justiça cumprir-se-á rigorosa na senda de cada um. Que Deus abençoe a Maria Conceição. Que Deus abençoe a Francisco Cândido Xavier, por ter sido instrumento para que essa história viesse para todos nós. E que Deus abençoe a um grande amigo, Arnaldo Rocha, que aonde ele estiver, ele receba o nosso abraço, porque foi ele o instrumento para que essa história chegasse para nós na noite de hoje. Tenham todos um belíssimo feriado, um oportuno descanso e uma eficiente dádiva de intercambiar com os corações que amamos, de aprendermos com aqueles que precisamos de conviver e assim, efetivamente, nos confiar naquela condição de servos, servos, sempre servos de Deus, nesse mundo bendito chamado vida, vida estuante. Disse Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida, vida pulsante, vida estuante, vida que há de nos oferecer paz. É a paz
que desejamos para vocês que nos acompanham em casa, que nesse momento estão vibrando por toda a humanidade conosco. Paz que desejamos para todos os frequentadores da Casa de Kardec, do plano terreno, do plano espiritual, desejando paz para os nossos amigos que não puderam estar aqui conosco e pedindo a paz para que possamos nos preparar para estar aqui na próxima semana para trabalharmos as questões subsequentes desse livro bendito chamado O Livro dos Espíritos. Muito obrigado, e assim nós vamos encerrar, devolvendo a palavra para aquela que nos coordena. Obrigado, um beijo na alma para todos.